sua cozinha tá bonita, viu? Tá bonita? Tá, ficou mais bonita com essas galinhas ali. Agora vamos. Vamos conversar? Vamos. Vamos conversar o que nós vamos fazer hoje? Vamos. Especial, receita especial de Natal. Receita especial pro Natal. Fala aí, diga que lá. Vai ser um lombo de porco com farofa de banana da terra. Peraí, mas isso é lombo? Estou vendo costela aí. Então, mas é um lombo aqui, que eu vou fazer um lombo aqui assim, ó, enrolado, entendeu? Essa costelinha, ele chama de lombo. Essa costelinha eu vou tirar aqui e separar elas, que eu vou pôr elas passar junto também. Ah, você vai separar a costela da carne? É, separa a costela da carne. Aham. Que é pra pôr também lá. E você vai enrolar junto. Esse negócio? E daí eu vou enrolar ela. Tá, entendi. Entendeu? E amarrar com barbante. E deixar assando no forno. Deixar assando no forno. Deixa eu pegar o barbante. Aqui, ó. Barbante. Beleza. Agora eu vou tirar a costela. Bom, primeira coisa que você vai fazer. Tirar a costela. Ah, separar a costela do... Separar a costela. Da carne, legal. Uhum. Do lombo. Oh. Esse, o moço cortou aqui, ó. Vamos tirar a costela. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô filmando. Aqui. Opa. Você vai separar. E essa costela vai. No, essa, usa ela também? Usa não. Também. Também. Usa mas só que é separado. Usa ela passar por fora junto com esses temperados por tudo fora? Aí. Como assim? Separado? Separado. Não põe dentro, põe separado. Tá, mas. Porque essa costelinha aqui que dá o. Esses ossinhos aqui que dá o gosto do caldo da carne. Mas então vai junto. Vai junto, só que não vai dentro do. Não, não da vai carne. Dentro do lombo. Ah. Vai por fora da assadeira junto com as batatas. Ah, fica na lateral da assadeira? É. Ah, entendi. Entendeu? Não vou nem perguntar onde você aprendeu essa receita, né? Não, não pergunto. Senão você vai inventar uma história bem cabeluda. Não precisa. É, não precisa saber onde veio, não né? Não precisa saber de onde é que veio. Veio do Polo Norte, junto com o Papai Noel. Papai Noel trouxe a receita e me deu. Ah, é? É. O que mais que Papai Noel te deu, Alexandrina? E Papai Noel esses dias tá me dando um monte de coisa. É? Ontem veio um chapéu. Chapéu? É, não sei se é seu, não sei se é do Valdomiro, não sei de quem é o chapéu, tem que ter um chapéu ali. Não tá escrito nada? Não, dentro do... Não, de quem que é o chapéu, não. Bom, eu posso disputar no Paro Ímpar com o Valdomiro. Aqui. Pois é, tá o mais... O chapéu tá mais a cara do Valdomiro. Tá mais a cara do Valdomiro. Sabe aquele chapéu curtinho, redondinho? Ah, sei, então é do Valdomiro, é. Tá mais a cara não do é Valdomiro. Não é da minha cara, não. Não, eu disse... Eu falei pra ele, Valdomiro, esse chapéu não tá sua cara, não. Gente, hoje não tá a cara do nós vamos ter muito não. Presente aí pra... Glória a Deus por isso. Então, isso, essa aqui é a costela que você vai usar por fora. Isso aqui tudo a gente vai usar. Tá. Mas, só que mas é por pode... fora ou é embaixo, do lado? Do lado. Põe dentro da forma na hora que estiver assando, põe tudo junto. Pra escorregar a gordura, isso? É. Ah... E essa coluna aí vai também? Vai também. Vai todo mundo? Todo mundo. Ula. E aqui a gente abre ela, ó. Tá vendo aqui? Abre pra dar mais um... É, peraí. Quer entrar, Valdomiro? Ô, Valdomiro, bom dia. Bom dia. Tudo bom, Chico? E esse chapéuzão lindão aí? É, esse aqui é o sombreiro. Sombreiro. Esse aqui que quer bugar aí lá. O sol quente tá aí, viu? Não, porque tá muito quente, né, Valdomiro? Nossa senhora, tá dando boca. Eu tô cedendo cigarro no chão, ó. É? Ai, que horror. Ai, que horror. Que horror, como é que mente assim? Tô cedendo cigarro no asfalto, tô economizando isqueiro. Nossa senhora. Deus, não escuta isso aí não, viu, Deus? Escute não. Ah, e aí dentro você vai enfiar o quê, Alexandre? Aqui dentro vai enfiar a farofa. Ó, ah, é? Que vai dobrando assim, ó. Tá, entendi. Entendeu? Então você vai preparar a primeira farofa ou não? Não, preparar primeiro isso aqui que é pra ir pegando o pegando tempero. O gosto, né? Mas daí você faz a farofa. Aí depois eu faço a farofa. E daí... Enquanto isso aqui tá no tempero, eu faço a farofa. Entendi, daí depois vai pro forno. É. Aqui ela sempre rasga por causa dos ossos, mas aqui, ó, já vai continuar... Enrolando, porque esse corinho aqui vai proteger a farofa. Sim. E aqui que eu vou abrir também. Ah, vai abrir mais ainda? É. E, mas esse pedaço de carne aí, você já tinha usado ele lá na Bahia, Alessandrina? Na Bahia a gente usava. Usava? Muito, muito. Mas não fazia desse não, jeito, não fazia né? Assim porque não tinha forno de lenha. Você jogava não direto na grelha, na não, brasa? Não,
Isso aqui tudo a gente retalhava e colocava no sol pra secar. Ah, pra secar, é. Tá certo. Cê, e aí você primeiro salgava e depois... É, primeiro salgava, deixava 2 dias dentro do sal. Ah, é? É, que daí põe no sol pra secar. Põe no sol. É, porque lá não tinha forno de lenha, nem tinha forno de lenha e geladeira. Nem na geladeira. E as moscas, Alexandrina, fazia como? As moscas, é. A gente colocava muita pimenta do reino. E colocava a folha de belândia de junto, que a folha de belândia... Para espantar os insetos. Para espantar os insetos. Foda. Só que a gente não fez isso aqui, né? Aqui não tem folha de belândia. É. O nosso carne ficou cheia de... Aqueles bichinhos. Ah, mas eu como. A gente comeu, lógico. Só escaldar a água quente. Bicho é proteína. Não é? Eu tava vendo um vídeo agora que turma come escorpião, aranha, barata. Eu já vi fazendo pizza. De? De barata. Ah, é? Ai, creme, não, mas isso aí não. Mas isso não, aí não. Não, Alexandrina não vai fazer isso. Não. Nunca vai fazer uma receita dessa. Não, deixa isso aqui. Alexandrina, tu não quer temperar primeiro a carne? Ah, oh. Isso é... Ah, não, isso aqui tá bem. Isso, você tá abrindo pra temperar mesmo, é, né? É, depois não pegar outra faca. Aquela faca pesada. Mais pesadona, né? Ô, Valdomiro, sabe o que falaram pra você? Falaram pra você parar de dar palpite, porque é a Alexandrina que sabe cozinhar. E é pra você ficar quieto. Eu não sei, não. Eu vou você tá copiando o Chico Abelha, você tá se dando mal, viu? Já falaram, já. Já falaram pra você, né? Você tá parecendo o Chico Abelha. É 2 agora. É 2 pra dar palpite, não, né? Não, eu aprendi com ele. Isso é tudo pra pegar o tempero? É. Não, porque aqui põe separado mesmo. Ah, é? É. Porque esse pedaço é diferente? Hã? Não, aqui as costelinhas, que não pode ter. Ah, é pequenininho. É, pequenininho assim. Entendeu? Tudo aqui é. Então, você tá cortando os pedaços da coluna, né? É. Daqui tudo vai. Eu pensei que era inteiro. Não, não é. Ele vai ficar do lado assim, então. Eles vão ficar assim do lado, da beirando. Enfeitando. É. Não é inteiro. Você já tá se arrumando pra ir, Valdomiro? Vou cortar cabelo. Só cortar cabelo? Ah, eu tô precisando ir também. Pode bater isso. Não é? Um calorão desse, ó. Mas você volta de meio-dia pra você estar aqui, viu? Ok. Ah! Pra você ficar aqui pra você não ir pra outro lugar, é isso que ela tá falando. Pra você ficar aqui. Pra você não ir pra outro lugar. Se eu ficar almoçar, eu levo uma mesa. Valdomiro, não cutuca onça com vara curta. Não cutuca onça. Não, acho que ela tá preocupada com o almoço, meu. Alguma coisa tá errada com essa mulher, viu? É? Bom, só você que pode saber, né? Você que tá pertinho dela. Gente, agora eu vou cortar cebola. Ah, você vai temperar com cebola? É, eu pensei cebola. Pensei que era sal com alho e pimenta. Não, batido no liquidificador. Ah, é um tempero batido. É. Ela vai contando as coisas aos poucos, né? Aqui, ó. A cebola não precisa ser pequenininha, porque eu vou bater no liquidificador, entendeu? Eu já escutei essa história de outro vídeo. Olha, aqui. Só os alhos que põe inteiro, viu? Dentro do caldo lá. Sem casca e tu. Com casca. Com casca. Aqui eu vou bater, ó. Uhum. Aqui no liquidificador. Com sal. Bater com sal e vinho. Sal. Um copo americano de vinho. Qual vinho, Alexandrina? Vinho branco seco. Vinho branco seco? É. Vinho branco e seco, é verdade. É. Tá certo. Nossa, tá difícil. Ô, Valdomiro, tá precisando da sua ajuda aí, ó. O que você quer? Seu braço forte, porque eu não tô conseguindo abrir. Vou abrir essa bexiga aí. Precisando de homem aqui. Eu, pra abrir um garrafa, eu comi o meu, só. Nossa! É, todo pingado tem uma maninha. Pra abrir garrafa é com o Valdomiro mesmo, né? Um copo de vinho. Um copo de vinho. É. Eu sou pingado, sou um alcoólatra social. Ai, que horror, tem vergonha, né, mano? Tem vergonha, cara. Falar isso perto do padrão. Um copo de água. Um copo de água. Aqui, ó.
meio copinho de shoyu. Esse shoyu é daqueles antigos ainda que nós compramos para fazer outras receitas? Ainda. Meio copo de shoyu. De shoyu. Ah, foi 5 quilos aqui de carne, né? Que a gente comprou, é. Nossa, é muito. Ah, fora o osso, deve dar uns 4 aí de carne. É. Né? É. Mas vai reduzir mais ainda. Ah, é. Então vai dar 3 de carne pronta, né? Vai evaporar água e tudo. É. Sal com alho, sal da Alexandrina. Com alho. O que, que tem nesse tempero? Tem salsinha ou coentro esse? Aqui, esse daqui não tem nada, só é sal e alho. Sal com alho. Aqui, ó. O Valdemir falou, tempero completo do Alexandrina. Eu já tô copiando o Valdemir. Tá bom, Alexandrina? Que delícia. Só o tempero já tá bom. O vinho então, né, Alexandrina? Nossa. Olha aqui, Chico, já tô pondo? Tô vendo, tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Aí você vai meter a mão e misturar todo mundo aí. Todo mundo. Todo mundo bonitinho, pegando gosto. Aham. E a pimenta, esse daqui... O que, que é isso? Pimenta do reino? É, não põe junto. Ou é tempero baiano? É pimenta do reino com cominho. Pimenta do reino com cominho? É. Onde você arrumou isso? Veio de São Paulo. Ah, é? A vizinha que me deu. Olha, que e essa daqui é forte, ardida, viu, Chico? É? Essa daqui é muito forte. É daquelas que você lembra dela na saída, né? É. Pimenta do reino. Pô, na verdade, né, o povo que faz carne mesmo, eles falam assim, o bom é deixar de um dia pro outro isso aí, né? É, mas não tem como. Não tem se como. Quiser. Mas por isso que eu tô batendo no liquidificador, que já vai pegando... Mais depressa. Mais depressa. Então, quem for avexado igual a Alexandrina, pode usar o liquidificador em vez de deixar a noite no tempero, né? Pô, você tá caprichando, hein? E eu tenho uma carne fina. Aff, Maria! É uma carne fina também, né? É. Uma carne grossa. Ela pega logo, né, o sabor? Ela pega né? logo. Então, por isso que é pra ficar aqui, ó. O charme disso aqui é assim. Charme. E depois esse molho aqui vai na assadeira. Vai pra assadeira vai também. Vai pra assadeira. Né? Sim, agora senhor. Eu vou preparar Agora é a farofa. Vou de batata pra ir dando uma pré-cozida. Ah, mas a batata não é a última coisa que vai? Não. Não também. Quando eu pôr a carne, eu já ponho passar, eu já ponho. Põe a batata? É. Bom, deixa aqui cozinhar as batatas. Dá uma pré-cozida. É pré-cozida. Não é pra cozinhar de tudo? Não, não é pra cozinhar de tudo. Sim, agora eu vou cortar. Os ingredientes. Os ingredientes da farofa. Uhum. Primeira coisa, a cebola. É. Cortada daquele jeitinho pequenininho. Pequenininha. Pô, lá na Bahia eu ouvi uma mulher cortando cebola na mão. Pequenininho, igual você corta. Sério? Você corta na mão, Alessandrina, você acredita? Nossa. É a que fez a caranguejada. Olha, o da Bahia é inteligente demais. Não é? Por isso que eu sou da Bahia. Por isso que eu sou da Bahia. Só você, viu, Alexandre? Só você. Pra se galar tanto assim. O povo da Bahia é inteligente demais. Eu vou pôr a cebola aqui e já vou cortar a banana, viu? Já a banana? Já a banana. Deixa eu ver se é esse. Alexandrina. Sabe quanto custa na Bahia uma dúzia dessa banana? Uhum. 1,50. Sabe quanto custa uma banana dessa aqui? 1,50. E as bananas na Bahia é maior que essa. É maior. É maior bem que essa. Bem maior. Bem maior, filho. Aqui é, tem que comer até a casca, porque... Exagerado. E eu comprei certo? Tá no ponto? Tá no ponto, tá. Oh, pelo menos isso, né? É. Pelo menos isso o Chico acertou. Lá tinha muita. Essa daqui. Lá? Lá na Bahia tinha muita, é. Então a gente, ela comia, cozinhava e comia todo dia de manhã cedo. Então, lá no café da manhã, na pousada que eu fiquei na Bahia, tinha. É. Todo mundo na Bahia come isso aqui. Come. É. Ou cozido ou frito. Ou cozido ou frita.
Ela é gostosa também empanada. Empanada, né? É. Essa banana é boa de qualquer jeito. De qualquer jeito. E tá combinando, ó. Agora eu vou pôr... Combinando com seu vestido, né? Combinando com a... Sua saia, se aliás. Minha saia. Ela é... Você vai fazer a farofa nessa panelinha? Panelinha? Desse tamanho aí, parece panela de boneca? Não, aí dá. Eu pensei que você ia fazer numa panelona. Não. É, que também não cabe tanto pra rechear aqui, é, né? É. Manteiga. Manteiga. Deixa eu ver se é manteiga de verdade. Essa daqui essa é manteiga de verdade. Foi o Chico que comprou. O que aconteceu, Alexandre, que agora você tá usando manteiga de verdade? Porque filho? O Chico comprou. Que a Alexandrina não usa. Eu vou lá comprar manteiga de verdade. Alexandre não é chique, né? Não, Alexandre não. É pop. É pop. Pobre também não. Não falei pobre, eu falei pop. Eu também popular. Não sou pop. Não é pop também? Eu não sou pop. Eu sou humilde. Agora sim. Deixa aí. Ai, que. Nossa, metade de um pote de manteiga, então. Mais até, né? É. Nossa senhora, agora que eu tô vendo, você botou quase um pote inteiro. Quase um pote inteiro. Tem que deixar ela ficar moreninha, depois pôr a cebola. Depois botar a cebola. É, a cebola e as bananas. É. Alexandre, posso dar um palpite? Pode. Vamos ligar o forno pra ficar um pouquinho mais quente. Nossa senhora. Ai, você meu Deus. Falou da panela, essa panela não vai dar. Alexandrina, aí, tá vendo? Meus palpites não são muito fora, viu? Não, não são. Só vai dar mais trabalho pro Valdomiro limpar mais panela, pra que não usou pra nada. Aqui é rapidinho. Não tem problema não, estamos aqui pra isso. Estamos aqui para isso. Falou o locutor do canal da Alexandrina. Esse não conhece, né, Valdomiro? Não, ela é rosa, né? Ela é. É bonita a cor dela, né? Bonita, muito bonita. Meio vermelhada. Eu não tinha visto, não. Não? Você não conhece dessa banana, Valdomiro? Se chama banana da terra. Cara, mas você nunca fez pra ele aqui, Alexandrina? Aqui não. A banana é cara, eu vou comprar, Chico. Alexandrina. É essa aqui. A banana é cara. Eu disse assim, eu só vou fazer uma receita com essa banana. Deixa essa banana que aqui, você frita ela. Você frita ela. Ela é meio verdolonga. Você frita ela. Cozinha ela com a casca. É uma delícia. Não, meu pai fazia. Meu pai fazia diferente. Fritava ela. Mas era essa? Eu passava ela no açúcar. Deixa você consegue abrir, puxar essa janela uma pra cá. Delícia. Ah, mas então você conhece a banana? Eu não sei se é da mesma, não, tipo, não tem certeza. Eu acho que é parecida, não é essa aí, não, é. Não, é ela outra. É grandona, assim. É, então é a mesma. Marcou a mesma. Não, é essa daí. Essa daí, então. Tem a banana pão também. É, mas a banana pão ela é mais curtinha, mais gordinha, né? Chama-se banana da terra. Aqui, Chico, eu vou vamos fazer lá. Boa. Ela vai cebola. Fritando. Ô, Alexandre, quem que vai mais nessa farofa aí? Conta aí pra nós. Agora, não, esses daí, o alho poró, tudo aqui vai depois. Não, mas eu quero saber na farofa. Na farofa só é a banana e a farinha. Não, mas e sal você não vai pôr? Não, não, não vai porque o lombo já tá temperado. Não vai sal na farofa? Não, na farofa não vai sal. E a manteiga já tem sal. Tá. Entendeu? Ok, então sua farofa é simples, né? É simples, a farofa é simples. Aí, agora quando a cebola ficar mais moreninha, você vai colocar a banana? Daí eu coloco a banana, é que aqui tá muito bom. E essa banana precisa cozinhar? Porque ela vai ficar dentro do lombo, não vai? Não, não precisa cozinhar, nem... só é dar uma... Sei. Pra pegar o gosto da manteiga. Lembrar que ela vai ter que trabalhar. Aham, e daí já põe a farinha junto. Tá, beleza. E não vai nenhum cheiro verde aí, nada? Não vai cheiro verde. Coentro. Mas uma coisa que você vai achar que junto com a farinha, vai outra coisa, que você vai achar que é doideira. Doideira? Que será? Que será, meu filho? Alexandre e Valdomiro estão com fome. Valdomiro, tem que dar de comer, não, seu marido. Comeu só a frutinha, pai. Coma, Valdomiro. Ó, Alexandre, a batata já tá fervendo. É, mas não tá bom ainda não. Não, né? Não. Ah, que isso, Alexandrina? Tô falando. Ah, não. É a farofa aqui, ó. Vou encomendar um marmitex pra mim, então. Possível. Vou botar esse negócio no meio da farofa. No meio da... Não fica gosto. Bolacha maisena? É. Quem foi o cozinheiro que inventou isso aí? Que você... Olha,
Não vou dizer. Não vai falar o nome? Não vou falar o nome. Então a Alexandrina tá fazendo greve comigo, viu? Ela nem fala mais quem é que não faz. Não vou falar. Isso aí tem cara de Edu Guedes. Não, também não, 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 é. Não é. Ele tem uma padaria. Ah, é? Agora sim. Você tinha esquecido dessa bolacha, né? Eu tinha esquecido. Quando eu perguntei, não, dessa, porque né? Aqui tinha. Olha quem tá aí. Olha quem tá aí. Olha, Julu. Olha, Julu. Vem visitar a gente, Julu. Vem visitar nós. E o nego vai falar, viu? Eles vão falar, cachorro na cozinha não combina. Não, não. Eles vão não falar. Combina. Você que deixou. Eu não, foi o Valdomiro. Eu só fiz carinho porque ele apareceu aqui. Eu achei que ele tava com saudade de mim. Se o Lula não poder passar no YouTube, eu também não vou gravar pro YouTube mais. Não, meu mas cachorro fiel. Não, bonita não, bonito. Você viu o doce? Abi. Uma cara boa, hein? Como fez, Alexandrina? Acordou 5 horas da manhã. 5 horas da manhã? O Valdomiro e o marido roncou. Nem pra acender o fogo não, pra ela, nossa. Eu fui lá, acendi o fogo e o bicho roncando. Digo, mas uma esposa boa seu, dessa não existe. Sua esposa tava repousando. Tá vendo? Peguei pra criar mesmo, peguei. Peguei pra criar? Menas, menas, Alexandrina. Menos porque você está no YouTube, o mundo inteiro está escutando. Mas é verdade. Peguei pra criar. Por que aquele vagabundo não vai trabalhar? Oh, por que, que o Valdomiro está sempre na cozinha lá, hein? Não trabalha? Fica só piando. Por que, que ele não arrumou um emprego? É. Vai te catar, rapaz. Responda aí pros fãs. Fala. Eu já trabalhei, não, gente. Hoje não, é sábado. Não já responda mal pra ele. Eu até agora terminei o serviço. Trabalhei a semana toda. Duro. Duro. Mas não responda mal pra ele. Não, não tô respondendo mal. Aqui. Não, ele tá falando. Mas pra quem falou que Valdomiro, por que que não vai arrumar um emprego? Eu aceito um emprego. Não quero que desse nada. Porque trabalhar fazendo bico. Ah, ele tá aceitando. Tô virando um tucano. Tanto bico. Ele não tá nem filmando mais os vídeos com o Alexandre não. De tanto bico que pega. Né? Tanto bico. Mas, gente, antes o pouco continuado do que o muito de uma vez só. Antes o pouco continuado do que o muito de uma vez só. É, do que o muito de uma vez só. Alexandre, de onde você tira essas coisas, hein? O que você aprendeu isso aí? A minha mente tem que virar da ponta cabeça pra entender porque, isso. Olha, se todo dia tem um pouco de serviço pra fazer... Já é bom, né? Já é bom. E às vezes um dia só. Aí o pai vai lá e faz um dia só. Acabou. E todo dia tem um pouquinho de serviço, é bom porque tem um pouquinho de serviço todo dia. Sabedoria da Alexandrina. É. Oh, frases da Alexandrina. Tendo um bico, tem um dinheirinho no bolso. Não tem é. Um bico, não tem nada no bolso. Sempre tem ali, né? Pro cigarrinho, pra pinguinha, lá. Pra comprar um leitinho, pra... Comprar um leitinho, pra agradar a esposa. Comprar uma flor pra esposa, né? Flor não, ela pega flor, ela quer comer a flor. Ela tem que comer pra ela, não flor. Tem que dar comida pra ela, é tudo que ela quer, não, né? Não, mas eu vou comprar uma flor hoje. Eu quero esse ano, eu quero uma flor dentro dessa casa. É? Você vai comprar que flor, Sandrina? Eu vou comprar uma... Eu vou lá hoje ainda. Uma... Sabe aquela que parece um gravatá? Sei. É aquilo ali que eu quero. Um cara que põe um cacho redondo, vermelho. É palma? Não, ela parece um gravatá. Tá, mas gravatá não é aqui, parece um abacaxi? É isso mesmo. É. É. Aquilo ali que eu vou comprar. Não tá vendo, não. Tem que ficar o quê? Meio molinha? Meio molinha. Pra terminar de cozinhar no... Dentro da gordura. Dentro da gordura. É. Alexandre, essa receita tá ótima. Se não fosse aquela bolacha Maria e aquele show e vagabundo... Bom, mas se você não quiser pôr, não põe. O moço... Mas é que... Não, já pôs agora, né? Dá o tchan, dá parada. Não, põe ela, eu tô cheio de saco. Alexandre, você não aprendeu que eu falo as coisas só da boca pra fora? Não, tem coisa que ela acrescenta, tem coisa que ela... Não, tem coisa que ela acrescenta e outra que ela inventa. Deixa de colocar. Por exemplo, frango lá. Xuxi. Vocês não querem parar de falar mal? Xim-xim. Vocês não querem parar de falar mal da cozinha? Eu não coloquei. Nós estamos só conversando. E a castanha de caju. Não colocou castanha de caju. Por quê? Porque é caro. Além de ser caro, ele não ia comer. Mas se você... Ah, não. Aí sim. Pra ele não comer, eu entendo. Entendeu? Ó, não faz nada aí sem me avisar. Ah, tá. Também tá muito caro, gente.
Pelo amor de Deus. Mas caro, depois você cobra meu. Fala pra mim quanto é que eu pago. Não, mas eu ia ter que... Da verdadeira mesmo, eu ia ter que ir lá no centro da cidade comprar. Ah, porque aqui perto só tem a falsa. Aqui não tem, aqui só tem a falsa. Tá bom. Agora eu vou pôr a banana. Aqui, ó. A banana. A banana. E a farinha de mandioca. Dá uma mexidinha. Olho derrame não. Um pouquinho da bolacha, gente. É farofa diferente. E aqui é pra combinar com a banana. As invencionices da Alexandrina. Não, não é. Não vai pôr tudo? Não. Porque você acha que eu vou ficar bravo se eu pôr tudo? Não. Eu nem tô ligando. Você não tá ligando? Ah, a Alexandrina liga pra mim, Chico. Vai. Nem tô ligando pro Chico. Pô. Eu quero fazer a receita, Chico. É, né? É. Se não ligar pra mim, eu não sei se vou ligar pra você. Eu nem tô ligando muito o que o Chico fala, gente. Nossa! Olha. Ah, isso aí já dá pra almoçar, né? Já. A fome já... Já dá pra almoçar. Já mata a fome de um. O fogo tá ligado, mas aqui já tá bom. Não é pra espatifar a banana. Tá. Ok. Bom, agora a farofa está pronta. A farofa está pronta. Vamos rechear. Vamos rechear o lombo. O lombo. Você já desligou o fogo, Alexandre? Já, agora eu vou desligar. Você tem que avisar eu, filha. Ah, é? É, bem. É. Você entendeu? Chico. É assim que funciona. A gente está ensinando a fazer receita. É verdade. Bom, então desligou a batata. Desliguei a batata. Agora eu vou pôr a carne aqui. Tem mais um ingrediente. Tomatinho? É, vai botar aí dentro? É, pra enfeitar. Quando eu pôr... Esse tomatinho vai derreter tudo, vai virar um molho. Não, não. Mas é pra enfeitar. Quero ver se vai caber essa farofa toda aí. Eu acho que não. É, eu acho que não. A gente vai ter que ser obrigado a comer isso aí antes. Eu acho que vai sim. Vai caber? Pode não caber porque... Vai. Olha. Aqui ainda tem coisa. Tem uma barra aí, né? Só que eu vou ter que tirar daqui. Puxa essa tábua aqui, Valdomiro. Ah, puxa. Mas você não disse que essa mesa tava limpa? Tava limpa mesmo. Ah, Chico. Bom. Que susto. Não, a mesa, minha mesa, minha cozinha, Chico, vive limpa. Ah, você junta no meio, é? Uhum. Eu pensaria que você espalhava, mas... Não, por porque tudo. Eu vou dobrar. O tomate... Você vai enrolar, né? É. Bom, vai ficar bonito agora, porque depois ele vai sumir aí, né? Não, mas ele vai ficar aqui também. Não vai sumir. Não? Não, porque o tomate... Na televisão não sumiu? Não. É quem falou... Claro que você aprendeu na televisão, né, gente? Tenho certeza que foi. O língua tremerosa. Ó, tá bonito aqui, a imagem tá bonita, viu? Isso aí vai ser a capa do vídeo. É. Agora... Você vai virar. Ah, não acredito que você vai fazer isso. É assim? É. Eu pensei que era do outro lado, Alexandrina. Não, o corinho tem que ficar pra cima, filho. Ai, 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 ai. Eu vou ficar quieto, porque senão... Fica quieto, porque senão vocês vão acabar apanhando. Vou ter que cortar esse vídeo hoje. Pega o barbante. O barbante aí, Valdomiro. Olha lá. Ajudante. Quantos metros do barbante você quer? Ó, vai pegando aí assim. Vai pegando aí assim. Pera aí que eu vou te ajudar. Você quer que eu te ajude? Quero. Mas você tá com a roupa tão feia. Você quer ficar pensando? A alma tá linda. Mas não tem cheiro aqui no filme. Vá. Pode ser isso. Correr, né? É. Vá. E isso vai ficar aberto, Alexandrina? Não, ele vai fechando conforme... Põe o dedinho no... Aí, põe o dedinho aqui. Peraí, isso. Vá. E quando não tem o Valdomiro pra ajudar, como que eu... Não, mas lá teve que ir até a moça ajudar. Na televisão? Não, não. Não, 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 não. Vai lá, Valdomiro, veja o que é que... Vai lá, vem aqui, vamos ver se ela consegue fazer sozinha agora.
Chico. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Isso é... É alho poró e erva doce. Alho poró e erva doce. É. Olha. Gente. Conforme estava na receita. Vai ficar tudo, sabe, uma coisa mais linda, sabe? A mais linda do mundo. Linda não sei se vai, vai ficar gostoso isso. Vai. Já tá lindo. Vai ficar muito gostoso. Falta uns tomatinhos. Eu ainda vou pôr. Tu vai pôr agora? A batata. Ixi, gente do céu. Aff, Maria. Ai, meu Deus do céu. É ideia para o pessoal fazer de Natal? É para o Natal, essa aqui é para o Natal. O homem na televisão falou que era para o Natal também, Alice? Não sei. Era homem ou era mulher? Porque não sabe. O Chico falou para casa. Essa parte foi que inventou isso. Ela não quer falar que ela viu na televisão, ela falou que foi o Papai Noel que amor, trouxe. Amor, eu vou aguada, você tem que levar para eu comer. Foi o Papai Noel. Essa calda aqui. Tem que voltar, essa calda aqui, Valdemiro, espera aí. Agora tá bonito, Alexandrina. Bicho, meu Deus. Vai soltar os dentes? Deixa eu ver aqui. Vai soltar os dentes de alho? Solta os dentes de alho. Separa os dentes da cabeça. Separa, só. Passa uma aguinha. Eu já vou pôr nesse caldo aqui. Aí despeja o caldo. Uhum. Não vai uma aguinha também depois? Não. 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 Aqui não vai água aqui não. Agora não, mais não. Nem pra limpar aqui o tempero agora, da bacia? Não confunde não. O povo. Amor. Pode passar um pouco de vinho. Quantos dentes de alho você quer? Ah, lá. Hã? Quantos dentes de alho você quer? Um seis. Seis? Seis? Quatro. Eu já botava uns 16. É, um seis ou a cabeça toda? Põe a cabeça toda. Cabeça toda. É a cabeça, irmão. É a cabeça. Quero ver ela conseguir abrir. Oh. Mas depois que eu crochei ali, né? Não, não pode perder o tempero, né? Não, não pode. Aí no caso de não, pra não perder o tempero, pode pôr o vinho assim por cima. Mas água não. Mas água não. Água não. Água não. Vai aguardo o negócio. É. Bom, tá todo mundo aguado aqui, não tá não? Eu tô aguado, gente. Eu cheguei em casa varada de fome. Né? Sério? Aqui, Chico, agora vai o alho, viu, Chico? Assim, ó. Eles vão se virar aqui dentro. Nossa, fica mais lindo ainda com a rosa do lado, roxinho. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô sonhando aqui a hora de comer isso. Eita, que tá pesado, hein? Tá pesado. Valdomiro? Não, mas eu aguento. Aqui. Epa! Yuhu! Caraca, gente! Isso é pra uma familhona, né? É. Família pra muita gente, né? Depende, né? Uma família normal, né? Que nem a gente come feito uns lobos, né? Eu vou comer metade. Ah, então não vai dar. Então não vai dar, filho. Ai, gente, carne é comigo mesmo. É. As nossas lembrancinhas de Bahia. Oh. Na verdade foi a Adriana e eu que escolhemos. É. Mas ela deu a palavra final. Esse aqui, ó. A gente não sabe se as coisas vão servir direito. Mas se não servir, a gente vai voltar pra lá logo. A gente dá um jeito, né? Não. É? Eu conserto. É do Valdomiro. Oba! De Natal. E você tem lembrado de mim? Aqui tem três coisinhas da Alexandrina: duas pra usar e uma pra rezar. Mas como que a Alexandrina. Por que a Alexandrina ganha três e o Valdomiro só uma? Porque a Alexandrina faz muita coisa. Ah, ela trabalha mais, e a gente mais, lembra dela muita hora. Agora eu te peguei. Alexandrina. Ó, você pode emprestar pro Valdomiro as suas coisas. Pode ler também, vou abrir assim pra você. Vamos lá, vamos ler o que tá escrito. O que tá escrito? Não. Alguém ama muito. Alguém que ama muito. O que trouxe esta camiseta de... Porto Seguro da Bahia. Nossa, Arraial da Júlia. Que linda, olha, adorei. Vamos, será que serve? Vai servir? Eu achei sua cara. A minha cara. O Chico também, nós escolhemos juntos. É. Nossa, é, olha. A gente achou que tinha que ser amarelo, que era uma cor vibrante, que ia ficar lindo na sua pele. A minha. Vou usar ela na noite de Natal. Na noite de Natal. É. Eu achei a coisa mais linda. Obrigado, Chico. Valeu. Olha, gente, adorei. Ai, eu quero dar um abraço pra você depois, Valdomiro. Deixa eu dar um abraço ali. Obrigada. Feliz Natal. Rezar bem muito. Olha o texto que com tecido da Bahia. Olha. De contas de madeira e de sementes. Olha. Você quer pôr o turbante? Ah, agora eu quero... Ele vai dar mais uma aula. Parece sushi, man. Mas é que...
Tchim, tchim, tchim. Ui! Ui! Tchim, tchim, tchim. Toma, obrigada, gente. Olha que lindo. Agora, olha, é bem delicado. Obrigada, fica no meio dos e dois. E tá escrito também aqui, ó. Arraial da Ajuda, Bahia, Brasil. Ai, que Arraial da Ajuda é Porto Seguro, viu, Alexandre? Eu sei. Eu falei pra você que a Bahia toda linda. Ah, fica bonito assim, fica bom. Eu vou mandar um beijo pro Antônio Carlos Magalhães, meu amigo. Painho. Ele tá em problema lá no céu. Muito obrigado. Diga, Painho Valdomiro. Fale, Painho. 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 Fale, Painho. Dá um abraço a vocês três aí, eu quero ver. Não, mas tem que olhar pra lá, pra chegar. Olha pra câmera. Pra lá. Energia da Bahia, moçada. Gente, eu tenho que falar que a Bahia, o pedacinho que a gente conheceu, é a coisa mais maravilhosa do mundo. E eu vou morar na Bahia. Com certeza. Eu não sei em que ponto da Bahia, isso vai ser muito difícil decidir. Vai ser muito difícil, então a gente vai fazer assim, como a gente é cigano. A gente vai morar cada tempo um pouquinho no cantinho da Bahia, porque é muito difícil escolher. Uma, também. Uma. Ui! Bahia e Bahia. Olha que meu bolo de tá usando meu turbante como gravata. Feliz Natal! Natal pra vocês. Que virou Bahia. Pera, menino! Ai, credo, que horror! Vamos tirar, olha aqui. Vai lá, Valdomiro, senta aí que eu quero filmar a sua cara comendo. Nossa, gente! Vem, socorro! Põe aqui, faz socorro, o socorro, como essa comida socorro. Tá boa. Socorro! Socorro! Tá quente, socorro! Olha lá, tá vendo, Chico? Você tá vendo a banana como é que fica? Eu não sei pra onde que eu olho, tá tudo bonito aqui. Tem banana aqui também, mano? Tem! Banana da terra, filha! Banana verdadeira, da terra! Pera aí! Aí, Chico. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, que senão o Chico vai dar tutelinho. Não, não. Fica lá do lado do seu marido, lá, Alexandrina, os dois. Peraí, deixa eu pôr o arroz. Ah, é, o arroz. O Valdomiro nem pensou no arroz. Não. Você desligou o forno, Alexandrina? Não. Não, tá gastando gás à toa, né? Nossa, Deus, acho que tá quente. Ela é amiga da Petrobras. O Valdomiro trabalhava lá. Mas se não sou eu pra lembrar, hein? Trabalhava. Valdomiro, volta pra frente da massa. Vamos soltar o Lula para ele dar emprego. Vamos soltar o Lula. esse molinho. É isso aqui, ó. O charme do negócio. Você vai falar ou continuar? Tem que comer rezando. Gente. Diga aí pros seus fãs como é que tá. Espera aí. Não pode falar de boca cheia, né? Cozinhou? Assou? Cozinhou. Assou. Assou e cozinhou o corinho, porque não fica pururuca, entendeu? Porque para ficar pururuca tem que tirar o caldo, mas o charme é ficar assim mesmo. Ele não é tão assado, é cozinhado dentro desse caldo. Aqui, olha. Gente, faço em casa, vocês vão adorar. Porque tá uma delícia, né, Valdomiro?
Não precisa nem dar nota, muito né? Muito bom. Ó. Como a Alexandrina é inteligente. Muito bom. É, ó, a Alexandrina não precisou de estudar, só precisou de cozinhar. Só precisou de ligar no canal certo de televisão, né? O Fico me entregou. Ainda não, porque eu não falei o canal. Porque eu não descobri, mas até o fim do vídeo eu vou descobrir qual foi o canal. Vou pegar a batatinha. Esqueci da batatinha. Ô Chico, deixa eu sentar aqui com a minha perninha agora. Coitado do Chico, Valdomiro. Não tenha dó de mim não, filha. Eu sou maior e vacinado. Olha. Chico, você comeu alguma coisa hoje? Eu comi, filho. Antes de ficar pronto, eu comi esse caldinho com arroz, cara. Melancia. Ah, então você tá farinha. Tá limonada. Cara. E só de ver vocês comendo, eu já tô feliz. Obrigado, Chico. Obrigado. A banana, Chico. A banana tá ótima, né? É que eu tô precisando, sabe por quê? Eu queimei muita energia essa semana. Sim, eu imagino. É. Eu tô querendo recuperar ela. Trabalhando no braçal, tem que comer mesmo. Eu acho que tem que ser por aqui, né? Pra recuperar ela. É melhor em casa, né? Sim, claro. É, verdade. Vai comer fora de casa. Eita. É isso assim. Isso. Aí. Vamos comer, gente. Ah. Ó, 2 horas e meia esperando esse negócio sair do forno. Não foi fácil, viu? Tava uma torcida brava aqui pra esse negócio ficar pronto. Ó, e esse prato, a gente tem que escolher o que vai comer. Porque tem alho... Tem batata, tem a banana com a farofa, tem a carne, tem o alho poró. Tá difícil. Tem farofa, dois tipos de farofa. A farofa de banana, a farofa de farinha de mandioca e a farofa da bolacha. Ah, é que é bom. É. Ah. E você viu que eu só peguei a banana, né? Eu não peguei a farofa, né, gente? Nossa, se você pegar a farofa, filho, você vai ver que delícia. Gente, que banana deliciosa. Tá tudo delicioso. O porco, Chico, tá delicioso. O alho tá bom. O alho poró tá bom. Nossa, eu tô comendo e olhando. O arroz com molinho tá ótimo, maravilhoso. E finalmente, a carne. Alexandrina, eu já falei isso umas 2 ou 3 vezes, mas esse aqui tá uma das melhores comidas que você já fez. Nossa, tá uma delícia, cara. Tá muito... Façam no seu Natal. Nossa, que vocês vão se dar bem. Ei! Vai, vocês vão agradar todo mundo, gente. Pede pra Papai Noel. Papai Noel, dá a carne. Alexandrina, você falou que precisa comer frio. Eu acho que dá pra comer assim. Dá pra comer frio. Frio, quente, qualquer jeito. É. Muito bom. Tá aparecendo eu aí? Tá aparecendo você. Tá. Gente, tá uma delícia esse negócio assim, ó. Faça na sua casa, faça nesse Natal. Vocês vão ganhar 10 de quem comer. Oh, daqui a pouco é os abraços, então. Caraca, enquanto você come, eu como mais um pouquinho. Beleza. Pode começar? Por favor. Beleza? Então, por favor. Beleza, comecei. Isso aqui, quais são os seus? É esses ou aqui tem também? Deixa eu ver. E aqui, ó. Esses e esses, só? É. Ok. Ô, moçada, depois de um... Como que é isso? Lombo? Lombo de porco, recheado com banana da terra, farofa e... Que eu coloquei um pouco de farofa de bolacha também. É, essa parte eu não gostei muito, mas tudo bem. Mas olha, apesar da farofa de bolacha, tava muito gostoso, Alexandre. Muito gostoso. Parabéns. Muito gostoso. Gente... A Alexandre ficou chique, ó. Ah! Nossa, arrasou! Muito bom, né? Eu tô me sentindo longe de você, gente. Eu Benjamin faz assim. Tanto tempo longe de você. Vai por quê? Eu quero ficar aí pra ti mesmo. Tão longe. Tá muito estranho lá. Ai, que chique. Agora eu tô melhor. É, agora eu tô melhor. Onde irá seus pensamentos? Beleza. Vai, quando o Chico foi pra Bahia, a primeira coisa que ele inventou lá foi o seguinte: é a música do Roberto Carlos. É, tão longe. Quanto tempo longe de você? Quero ao menos lhe falar. A distância não vai impedir de meu amor te encontrar. Carta já não adianta mais. Eu voltei agora pra ficar. Porque aqui é o meu lugar. É isso aí, gente. É nóis.
Moçada, se vocês quiserem. Ah, por isso que eu falo, você, sem você. Não, deixa só nós. É, tá. Por isso que eu falo, sem você, não tem graça. Sim. É que nem a música. Não, senhor, não é assim não, porque tem dia que vocês estão inspirados, que a Alexandrina tá acordada e tá feliz, e você também não está cansado, que o vídeo fica engraçado. É, não. É. Não, mas você fica mais forte. Eu sou mais palhaço. Mas sem você não. Aí eu falo, o que é que eu sou sem você? Nada, nada. Olha, menos, o pior alguma coisa é algum canto, menos. Hein? Menos, que isso aí é do Jesus, né? Menos. Gente, esse aqui é o especial de fim de ano. A gente tá aqui pra dar um tchau pra vocês. É, desejar tudo de melhor que vocês podem ter, de saúde, felicidade, trabalho, amizade, tolerância na convivência, porque esse ano nós vamos precisar muito, né, gente? Muito, muito. Então esses abraços que a gente vai dar pra vocês estão carregados dessa energia boa que a gente tem aqui, que a gente quer... Muito positiva que espalhe, essa muito positiva, né, Valdomiro? Com certeza. Com muita energia positiva nós temos. Legal. Então, ó, cada abraço que a gente manda, vocês podem ter certeza que nós estamos mandando essa energia legal pra vocês. E agradecer, e gratidão também, porque, nossa, vocês deram tanta coisa linda pra gente. Cada telefonema que a Alexandrina recebe. Nossa, cada um mais maravilhoso do que o outro. Cada mensagem que a gente recebe, cheia de carinho de vocês. Nossa, então a gente quer compartilhar isso com vocês. Contribuir pra vocês também. Gente, obrigado, viu? Nós somos assim, ó. Eu, Chico e Alexandrina. Tudo que a gente acontece de bom, que acontece de bom agora aí, em 2019, pra gente, a gente quer que aconteça pra todo mundo. Não dá pra ser feliz sozinho. Não importa, não importa se você não conhece a gente, não, do YouTube aqui, não, que nós, eu, você, eu, Chico, Alexandrina, não. Eu desejo isso pra todo mundo. Meus inimigos, coisa que eu não tenho, né? Também. Apoiado o Valdomiro. Legal, gente, agora os abraços, vai, que esses aqui são da Alexandrina. Eleni Guedes de Carvalho de Cajuru, perto de Ribeirão Preto. Um abraço! Luciane de Porto Seguro. A Luciane de Porto Seguro. Um abraço! Um abraço! Senive Firmino, Ubaia, Bahia, Senive. Perto de Ilhéus. É. Tomara que ela saiba quem é, né? Mas ela sabe. Um abraço! Um abraço, Senive Firmino. Ângela e Marilda de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. A Socorro de São Paulo. Um abraço. Lucineide de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. E agora os abraços do Chico Abelha. Vamos ver onde que está. Lá. É, Ageu Mariano e Paula Souza de Jardim Progresso, São Paulo. Um abraço. Daniele Xisto de São João del Rei, Minas Gerais. Um abraço. Afonso e sua mãe, Dona Cinira Leal, de 84 anos, que nos assistem lá do Piauí. Um abraço! Luzinete de Corumbá, Mato Grosso do Sul. Um abraço! Sam Barbosa, a esposa Márcia e os filhos Heitor, de 15, e o Samuel, de 6 anos, que nos assiste de Valinhos, São Paulo. Um abraço! Edilson Pires, de Teresina, Piauí. Abraço, Edilson! Abraço. Cris de Cascavel, Paraná. Um abraço. Tatiane de Mariana, Minas Gerais. Um abraço. Valdeir e Sônia de Piracicaba. Um abraço. Maria Rosa de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. Um abraço. Vilma e sua mãe, Pedrina de Registro, São Paulo. Um abraço. Chicão e sua filha, Flaviane, de 9 aninhos, que nos assistem lá de Alterosa, Minas Gerais. Um abraço. Cláudia e Silvaldo de Sarandi, Paraná. Um abraço. Tereza e Solange Antunes de Fazendinha, Curitiba, Paraná. Um abraço. Esther de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Dona Domitila de Ourinhos. Abraço. Um abraço. Neila Souza e sua mãe Neide da Bahia. Um abraço. William Guerra de Sá e minha esposa e a esposa Lilian Fernandes de Sá e o neto Juliano de Sá Tostes de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Mano Costa, Ivanilde, Matheus, Carla e Carol de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Já mandaram. Globo! Já recebi. Aí, Mano Costa! José Carlos e André de Campo Limpo Paulista. Um abraço. Carlos Otávio da Costa e Valquíria de Paraíba do Sul, Rio de Janeiro. Um abraço. Saulo Silva de Amersfoort, Holanda. Um abraço.
Cláudia Cacau de Vila Velha, Espírito Santo. Um abraço. Ana Gonçalves de Curitiba, Paraná. Um abraço. Leonardo Procópio, Luciene, Joãozito de Porto Seguro, Bahia. Um abraço. Obrigado, gente. Vocês fizeram a caranguejada pra nós. Eu mesmo. Carlos de Curitiba, Paraná. Um abraço. Joyce e Eliseu e a filhinha Emanuele de Vitória, Espírito Santo. Um abraço. André Campos de São José dos Campos, o locutor comercial da Leroy Merlin. Um abraço. Dona Eunice, que mora em Massapê, Ceará, e que reúne as amigas para assistir juntas os nossos vídeos. Olha que legal. Um abraço. Edileno de Manaus, Amazonas. Um abraço. Márcia de Campos de Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Tiãozinho português de Itamoji, Minas Gerais. Um abraço. Iraci, que tem 93 anos e que nos assiste do bairro de Icaraí, Niterói, no Rio de Janeiro. Um abraço, dona Iraci. Iraci. Neide de Jundiaí, São Paulo, esposa do Donizete. Um abraço. Cleide da Bahia. Um abraço. Cleide, abraço. Valdeir de Piracicaba, São Paulo. Abraço. Um abraço. Rafael de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Dona Neide Felipe de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço. Raquel Cunha de Campinas, São Paulo. Abraço. E a Cida Gomes de Jabotão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço. Gente, mas agora nós temos que falar dos presentes que nós ganhamos. Tá. Você vai buscar lá? Como que eu... é? Agora eu vou falar agora, peraí. Vai falando enquanto aí, vai. Eita, pisou na minha cara. Desculpa. Desculpa, Pia. Agora você tá aqui no meio, peraí. Vai falando enquanto o Alexandre vai buscar. Falar assim, o que você vai falar pra nós? Meus dois filhos maravilhosos que eu tenho, né? Que é o Bernardo, a Betânia, meu docinho maravilhoso. Eu peço a Deus, a mim, muita saúde. Meu docinho, muita saúde para ele. E que o papai te ama muito, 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 muito. Uau! Senta aí, não vai fugir, não. Vamos pelo chapéu? Vamos pro brinquedo. Esse daqui foi. De quem será esse chapéu? Ficou bonito pra você, Chico. Você ficou mais velhinho. Fiquei mais velhinho? Filho, chega que mandou esse chapéu pra eu, ó. Aí, mas ficou muito gostoso, viu? Muito obrigado. Olha, remetendo o Chico. Cadê? Flávio. Flávio. O que ele mandou pra nós? Ele mandou o panetone pra mim. Cadê o panetone? O panetone. Olha, gente, que panetone lindo aqui, olha, assim, ó. O Valdomiro comeu. Olha, eu não posso mentir, não, tá? Eu comi o panetone. A gente comeu o panetone, Flávio. Obrigado. O panetone, Flávio, ruim, né? Você mandou pra gente, sabe o que eu fiz? Café com leite e esse panetone. Desceu com uma maravilha. Muito obrigado. Obrigado, Flávio. Que Deus te abençoe. Vamos ler a carta do Flávio, então? Vamos ler. A lata eu vou guardar com muito amor no coração. Não, muito comprida essa frase. É muito. Esse vídeo não vai acabar se eu ler essa frase. Tá. Então vê. Flávio, obrigado pelo panetone. Obrigado, panetone. Flávio. Da próxima vez você pede pra ele guardar um pedaço pra mim, tá? Você escreve na carta que vai guardar um pedaço pra mim. Mas peraí, agora deixa eu explicar a coisa. Esse chapéu, ele veio junto com aqui? Não, veio. Olha, panetone. Eu vou mostrar o que veio. Não, com o panetone, veio com... Não. Foi a Nina. É. Do Espírito Santo que mandou pra você. Ô, Nina. Esse daqui que o Flávio mandou. Esse é do Flávio, né? É, aqui, ó. Legal, obrigado, Flávio. Olha, obrigado, Flávio. Que Deus te abençoe muito, muito a você, a sua mãe, a toda a sua família, Flávio. Próximo. Ah, deixa eu falar aqui. Ô, Nina, depois você explica pra gente, quando você ligar pra gente aqui, você liga pra gente. De quem é o chapéu? De quem que é esse chapéu? Fala pra mim. Mas não precisa ela falar. Não precisa. É meu ou é do Chico? Que não cabe na cabeça do Chico. Mas a minha é muito menor. Olha o tamanho da cabeça do Chico. Com a minha não, parinha. Mas você ficou mais bonita com o meu chapéu. A minha cabeça é menor que a sua. Não, Valdomiro, pra você ficou muito mais bonita. Eu não sei como a pessoa acertou. Não, mas não vem explicando. Pera aí. Não vem explicando pra quem que é o chapéu. Esse é o problema. Tira o chapéu. Ela tirou o chapéu. O Chico, ele vai levar o chapéu. Eu tiro o chapéu pra quem mandou, porque é óbvio que é do Valdomiro. Então, fechou a ideia aqui. Ninguém vai brigar por causa de chapéu, então também. Próximo. Muito obrigado. Não, eu não vou brigar com o Valdomiro, até porque ele é mais forte que eu, né? Não, que isso. Aqui a moral é que manda. Ou vocês ainda estão brigando pelo chapéu? Não. É seu? É. Quem que mandou? A Nina também? Não, daqui foi a Maria de São Paulo. Maria José. Maria José de São Paulo. Já agradeceu? Já tô.
Já tô usando aqui, ó, Maria José. Obrigado, que Deus te abençoe. Ô Nina, eu agradeço em nome da Adriana. Ela já viu os brincos, mas ela não pôde esperar. Obrigado pelo carinho que você tem com a gente. E a Maria José também, que escreveu uma cartinha linda pra gente, cheia de palavras carinhosas, e que mandou esses panos de prato que a Adriana amou. Simplesmente ela amou, ela olhou. E aí eu já ia querer dar pra outra pessoa, falou, não, vou ficar com nós, que é, eu já doido. Gostei muito. Eu nem não olhei, mas... dá presente que recebe. Mas eu sou assim, Alexandrina. Quando eu já tenho bastante, eu quero passar pros outros. Não, cê, o que imagina. Você recebe, você não dá. É, e uma hora não vai caber na sua casa, filho. Na minha casa. Ah, filha. Eu vou fazer um quarto só dos presentes que eu recebo. Gente do céu, que doideira. Você devia chamar a rua, você vai, vem pegar presente aqui. Ih, o pessoal da rua não me dá nenhum bom dia. Não, vai fazer fila na rua. Para, diga. Gente, é isso aí, então. Olha, feliz ano novo, feliz Natal pra vocês. Eu vou estar... Ainda tem mais os outros pessoal que a gente não mandou um abraço. Mas, não, dessa vez chega, né? Eu já sei. Ah, então tá bom. Não. Olha, a gente tá desejando pra todos vocês... um feliz Natal, cheio de muitas bênçãos, um feliz ano novo para vocês, porque é muita gente e a gente hoje está cansada, gente. Eu não tô cansado, não. Ela tá falando por ela. É. Gente, obrigado. Ó, esse é o vídeo de número 200. É final de ano e número 200 é super comemoração. Vídeo da Alexandrina, número 200, já? 200, já, é. É por isso que eu tô cansado. Obrigado, Jesus! Então você senta aí, fica esperando chegar. 200, senta! Senta aí, 60. Obrigado a Deus, obrigado, Jesus, obrigado ao Chico Abelha, obrigado a todos os meus fãs! Que Deus abençoe a cada um de vocês! E obrigado a vocês! E um feliz Natal para todos vocês! Tchau! E obrigado a vocês que assistem a gente! E vocês assistem a gente! Também! Abraço de fim de ano! Vai, abraço! Porque a gente vive sozinho. Não, a gente com vocês. Não adianta nós fazer um filme se não tem pra quem mostrar. E eu agradeço a nós, agradecemos eu, Alexandrina, Chico Abelha. A gente agradece vocês, telespectadores, né? Que assistem nosso filme. Deixa eu ver onde é que tem link. Toquinha.